says you're amazing. Say you don't know how to do it now, so you run. It's not that you're bleeding, but you're through it now, so you run, so you run. I know that you need it, you can't live alone, so you run, so you run. Everyone says you're amazing now that you're clean, but only you know who the real ones are, cause you've seen. Será que as universidades ainda são o que eram? Há quem diga que não. Este é um dos assuntos que vamos tratar aqui entre nós, hoje com Isabel Maranha Cardoso, só com Isabel Maranha Cardoso, João Pedrosa Russo, por razões profissionais, não pode estar aqui connosco e provavelmente na próxima semana também não. Mas depois, logo que consiga, ele vai fazer parte novamente deste painel. Vamos então começar, e como sempre, com os destaques do Diário As Beiras ao longo da semana, e começamos também, como sempre, com a edição de quinta-feira. Ora, a edição de quinta-feira dá precisamente conta de que um estudante brasileiro da Universidade de Coimbra, homossexual, gay, se queixou de ter sido agredido durante a queima das fitas. Por outro lado, temos aquelas mortes na Praia do Meco que poderão estar relacionadas, ou não, com a praxe. Há também estudantes brasileiros que se queixam de discriminação na Universidade de Coimbra. As universidades já não são o que eram, doutora Isabel Maranha Cardoso. Eu estou muito preocupada porque acho que as universidades já não são o que eram, tem toda a razão, mas preocupa-me sobretudo a geração que aí está de jovens, porque vimos o que se passou no Congresso CDS-PP com uma moção dos jovens para diminuir a escolaridade obrigatória, vimos o que se passou na Assembleia da República com os jovens por causa do problema da coadoção, e eu estou a sentir que os jovens hoje em dia estão retrógrados, mais retrógrados que a minha mãe, e isso preocupa-me. Em relação às praxes e ao próprio processo de alguma discriminação, eu acho que as praxes em si mesmas são discriminatórias, ou seja, põem um indivíduo contra o outro numa situação vexatória, diminuindo, e acho que se tem vindo a exagerar um pouco também nessas praxes, que seja por ser homossexual, do que conheço do ambiente de Coimbra, da universidade, daquele ambiente, portanto, dos estudantes, admito, porque há de tudo, não é? Estamos a falar de uma população estudantil imensa, mas sobretudo acho que se houve esse tipo de discriminação por homossexualidade... Não foi discriminação, foi uma agressão. Uma agressão. E por outro lado, os estudantes brasileiros não se queixavam de discriminação, mas sim de xenofobia. Xenofobia. Entre, no meio estudantil, não em relação à instituição. Eu vivi muitos anos em Coimbra e a Universidade de Coimbra foi sempre receptora de muitos estudantes brasileiros. Cerca de 10% são brasileiros. Exatamente, nunca tinha ouvido falar disso, mas também nos poderia levar para outro tema, não é? É que os nossos cursos no Brasil não são reconhecidos, mas nós fazemos acordos de língua portuguesa com o Brasil, quer dizer, há aqui situações de alguma... Os brasileiros também não têm culpa. Não têm culpa nenhuma, mas eu acho que eles nunca foram mal recebidos na academia, não tenho essa ideia. E acho que pode ser casos pontuais que se empolam para trazer determinados temas à tona, de qualquer das formas devem ser averiguados. Então continuamos na Universidade de Coimbra, agora por um outro motivo, bastante mais nobre, não é, do que este que temos estado a falar, e tem a ver com a digitalização de 500 obras da Biblioteca Central da Universidade de Coimbra, a propósito dos 500 anos desta biblioteca. É uma boa notícia, não? É uma excelente notícia, e sobretudo é uma excelente notícia por quem está à frente da Biblioteca da Universidade de Coimbra, é um figueirense, José Bernardes. Cardoso Bernardes, que aliás foi premiado pela Tertúlia Bento Pessoa como prémio de mérito e de excelência como figueirense. Portanto, isso também é uma nota de orgulho para nós. Por outro lado, Coimbra, a Universidade e parte dos colégios da Baixa foram agora classificados como Património da Humanidade, portanto eu acho que vai haver uma onda de possibilidade de algum investimento
e que o nosso património merece. E porque o nosso património, por outro lado, também é um fator absolutamente diferenciador dos fluxos turísticos. E quando se diz que Coimbra, da região centro, a região centro é a região com maior turismo a nível nacional, quando se vai fazer uma análise fina da região centro é Coimbra, e quando se faz uma análise mais fina é Coimbra, é a universidade, porque de facto temos ali um património. Não tenho a certeza este ano, no distrito. Final do ano, mas no distrito é Figueira da Foz. A nível da região centro não tenho a certeza. Passemos então da edição de sexta-feira para sábado, do Diário As Beiras. Uma eurodeputada do PCP visitou os estaleiros navais do Mondego e reuniu-se com a administração do Porto da Figueira da Foz, isto a propósito do assoreamento da zona dos estaleiros, que já impediu a reparação de um navio de maior porte. É uma preocupação. Por um lado, há a garantia da administração do Porto que o desassoreamento vai começar em breve. É uma grande preocupação e tardia, na minha opinião, porque nós não podemos querer atrair investidores, não podemos querer reativar uns estaleiros e a construção naval aqui na Figueira da Foz, pronto, por postos de trabalho que cria, pela própria tradição de uma indústria destas que esteve aqui sempre situada, e depois não darmos as condições mínimas de operacionalidade quando não consegue entrar um navio por falta de assoreamento da barra. Eu acho que para a nossa economia local e para a própria imagem da cidade e da própria administração do Porto, quer dizer, acho que devem de facto tratar com urgência dessa questão. Está em causa a economia da cidade. Naturalmente. E uma empresa considerada estratégica, porque é a última. Exatamente. A única que existe na Figueira da Foz. Passamos então para a edição de segunda, 20 de janeiro, o Diário As Beiras, e puxa para a primeira página que a viúva, a família do Polícia Marítimo, que perdeu a vida numa operação de salvamento em abril de 2013, exatamente, vai receber 121 mil euros, mais uma pensão de sobrevivência. Isto é muito, é pouco, é o suficiente? As vidas não têm preço, mas há que atribuir-lhe um preço. Sim, eu acho que as vidas não têm de facto preço e, infelizmente, de facto era uma pessoa bastante jovem e deixou família e crianças ainda muito pequenas e com problemas. Eu acho que isto nos levava para um outro debate a nível nacional, que é as profissões de risco. Tivemos este ano o exemplo dos bombeiros voluntários que perderam a vida, não é? São pessoas, no fundo, que têm missões de alto risco e que sabem que estão sujeitos a estas vicissitudes e estas infelicidades da vida. E eu acho que não há devida compensação do Estado em termos de subsídio de risco. E depois, a nível das indemnizações, isso obviamente está indexado e reflete-se também nessa indemnização. É evidente que não é uma indemnização. E a pensão de sobrevivência. E a pensão de sobrevivência, então, é muitíssimo baixa. 130 euros, 130 exatamente, euros, é muitíssimo baixa. Que é um terço, porque o restante é dividido por. As outras duas partes são para os dois menores, que só podem utilizá-la quando tiverem 18 anos. Exatamente, quando forem até, maiores. Portanto, é a mãe que assume todos os custos da educação. Exatamente. Dos filhos da viúva, neste caso. Passando então para terça-feira, 21, proprietários de apartamentos da Fonte Nova, em Branha, continuam à espera de uma solução, e a solução passa por a Câmara, através da Figueira de Homens, da Empresa Municipal de Habitação Social, os realojarem noutras zonas do concelho, neste caso na cidade da Figueira da Foz, porque eles compraram um apartamento pressupondo que tiram as suas expectativas curadas. E que aqueles blocos eram para vender, e entretanto a empresa municipal decidiu transformar os blocos em habitação social porque não conseguiu vender os apartamentos. Isto remonta já há dois mandatos, mas a Câmara herdou este dossiê. Acha que está a demorar a resolvê-lo ou não é de fácil resolução? Eu acho que, sobretudo, não é de fácil resolução. Aquilo tratava-se de uma construção, construções a custos controlados, portanto não era habitação social. Perceba a legitimidade da reivindicação que fazem aqueles proprietários que compraram lá as casas, mas também percebo que estas situações não são fáceis de resolver, às vezes não são resolúveis e, quando são resolúveis, levam o seu tempo. A única coisa que posso dizer, até pelo mandato em que estive no Executivo, é que tem havido uma grande vontade, de facto, de tentar resolver o problema a essas pessoas, e percebemos naturalmente a legitimidade da sua própria reclamação. Mas, de facto, são processos demorados. Depois,
mesmo que se consiga realojar neste momento, suponho que se pensa naqueles dois prédios que são do Ministério da Defesa, ali junto às abadias, as pessoas que compraram aquelas casas fizeram créditos à habitação, portanto o banco também tem que dar o seu aval e o seu consentimento para a transferência desse crédito, dessa hipoteca para um outro sítio, quer dizer que eventualmente não lhe agradará muito porque é a desvalorização no fundo da hipoteca. Mas a desvalorização da hipoteca verificou-se quando transformaram os blocos em habitação social. Sim, e eu vou-lhe dizer uma coisa, eu sou sensível ao que as pessoas se queixam, mas sempre fui contra a segregação a nível da habitação social. Eu acho que a habitação exatamente, a habitação social tem que ser integrada em zonas residenciais normais para haver uma forte integração das pessoas, senão tornam-se guetos, como o Jota disse. Então vamos para a última notícia do Diário As Beiras, que está em análise aqui entre nós, e refere-se a quarta-feira, dia 22 de janeiro, que é hoje. O líder da oposição na Câmara, Miguel Almeida, que é líder da coligação Somos Figueira e presidente da Conselhia do PSD, não acredita em falhas de comunicação na Câmara, isto a propósito de uma cópia do contrato celebrado entre a empresa municipal Figueira Parques e o Hospital Distrital da Figueira da Foz para a requalificação do parque de estacionamento, que passou a ser taxado e que tanta contestação polémica tem gerado, e que achava-se que fez o requerimento há 15 dias e ainda não tinha obtido resposta. Entretanto, já obteve hoje a resposta. Da parte da Câmara e também da parte da Figueira Parques, foi alegado que houve uma falha de comunicação. Estas falhas de comunicação podem existir, mas aqui a questão é a seguinte. Isto é recorrente, este tipo de situações é recorrente, são recorrentes, independentemente de quem esteja na oposição ou no executivo. Porquê é que isto acontece? Não este caso concreto, mas este tipo de situações que se apresenta um requerimento e nunca mais, ou demora muito tempo a chegar. É a gestão política da coisa? Não, eu acho que não. Não neste caso concreto, não estamos a falar deste caso concreto. Não, porque, no global... Embora Miguel Almeida disse que não acreditava que tivesse havido uma falha de comunicação. No global, eu acho que nestes cargos as pessoas estão também demasiado assimiladas, vêem o seu tempo demasiado assimilado por questões do dia-a-dia e às vezes as coisas podem, obviamente, escapar e não ser dada a resposta atempada. Eu, enquanto lá estive, fiz todas as tentativas no sentido de satisfazer sempre os pedidos da oposição para um... Porque acho que as questões, quanto mais esclarecidas tiverem, mais fáceis se tornam até a sua discussão e a sua viabilização. Mas este caso era de fácil e de célebre resposta, porque bastava fazer uma fotocópia do contrato e enviá-la. Sim, acho que eventualmente não tomaram cuidado com os tempos de resposta, mas preocupa-me mais que este executivo municipal que tenha optado por vedar uma das reuniões abertas ao público. Portanto, já aí há falta de informação para os cidadãos e para os munícipes, que passava via órgãos de comunicação social. E através da transmissão direta pela internet. Exatamente. Com a câmara. Exatamente, filmar, com a câmara a filmar. Mas mais, quer dizer, também acho que para além desse problema, junta-se aqui uma coincidência engraçada, que fomos considerados um município com muita transparência. Através do site. Exatamente, através do site. Da informação que disponibiliza no site. Portanto, eu acho que estas situações têm que ser evitadas, porque tem que haver, de facto, um cuidado muito maior na transparência com estes contratos. Então, está a relacionar as reuniões de Câmara vedadas ao público e à comunicação social com a falta de transparência deste executivo? Não, eu não estou a dizer que há falta de transparência. O que eu digo é que vai haver falta de informação. E a falta de informação gera, naturalmente, situações de desconhecimento que pode gerar desconfiança. Portanto, tem que haver uma preocupação maior deste Executivo Municipal em não só publicar no seu site, como ter uma política de comunicação muito ativa daquilo que está a fazer, da forma como está a governar a cidade, para não dar, precisamente, mostra de se estar a fechar sobre si mesmo e não partilhar com a cidade, no fundo, a governação do dia-a-dia desta cidade. Foram os comentários de Isabel Maranha Cardoso, aqui entre nós, na Figueira TV. Nós regressamos na próxima semana.